Galera, vocês querem uns exercícios para chutar melhor, seu chute sair topado? Cola nesse vídeo. E aí, galera, beleza? Professor Lisandro Gomes aqui na área. Se chama o canal Sandra Boxe Lira SPC. Galera, quem gosta desse tipo de conteúdo para receber as notificações toda semana, cola nesse vídeo, clica aí no joinha, inscreve no canal, tá aqui ó, se inscreva, vai lá, clica, se inscreve e coloca em todos para receber todas as notificações que a gente coloca durante a semana e o final de semana. Beleza? Então a gente vai estar trazendo aqui toda semana conteúdo bacana, dicas legais aí para você, tanto na área de defesa pessoal como na área desportiva do Sandar. Então hoje vamos fazer, galera, aqui um exercício que eu gosto muito. Simples que vai ajudar vocês a melhorar a elasticidade e também o chute, coordenação do chute de vocês. Então, vamos lá. O exercício é o seguinte: vou passar primeiro aqui um alongamento que vocês podem estar fazendo, vai ajudar bastante no desenvolvimento desse chute, tanto do chute circular como chute lateral. Então, vamos lá. Você pode estar procurando um aparelho ou uma coluna para facilitar a sua vida, beleza? Primeiro passo, galera, é deixar o seu pé apontado para lá, tá aqui a parede onde a gente vai apoiar a mão, tá? E a gente vai fazer esse movimento de alongamento, deixar essa perna livre, ou seja, então eu vou fazer esse movimento para alongar, para melhorar o chute lateral. Você pode estar repetindo isso 10 vezes cada lado e repetir mais duas vezes, ou seja, sequência de três. Deixa eu fazer desse lado, olha só, pé apontado para lá e o movimento para lá, inclina o corpo para baixo, levanta para alongar. Não faz isso, não faz isso encolhendo para dentro. O corpo tem que estar todo ereto, tá? Mantenha a mão na guarda para acostumar na hora do chute, vai ajudar vocês, tá certo? Trabalhe dois lados, tá? Vamos ver aqui agora o exercício. O exercício para o chute lateral, seguinte, vocês vão ficar virado de frente para a parede ou para a coluna e vai trabalhar esse movimento. Puxa o joelho máximo e vai chutar olhando para trás, não fazendo isso, não fazendo isso. O movimento tem que ser, ó, direto. Um coice, lembra do coice de mula? É isso aí. Coisa de muro. Então, ó, chute lateral. Tá apoiado. Jogando. Jogando. Não abre. Não faz isso. Tá? Direto. Por baixo. E joga lá. Puxou, ó, por baixo. Joga lá. Tá certo? Tranquilo? Chute circular. Vamos para chute circular. Chute circular de frente. Pro circular de frente, a mesma coisa, só que a gente, ao invés de trazer para cá, eu coloco dessa forma, tá? Então observa, galera, são os exercícios que eu sempre fiz e desenvolvi, tá? Ou seja, isso aqui é uma metodologia minha. Então, ó, chute, coloca aqui atrás do joelho, tá? Na articulação e vai fazer esse movimento. Esticou, chuta, traz, de volta. Não põe no chão, olha, olha novamente. Esticou, ó. Esticou, ó. Ah, professor, mas por que colocar assim? Vai facilitar para o iniciante entender que a perna tem que ir encolhida e solta no final, tá? Isso é o movimento do sandália, tá? Junto com o movimento do quadril, é claro, não só o pé. Ó, então, pô. Então, pô, pô, pô. Repete a mesma coisa, galera, dos dois lados, tá certo? Vocês vão ver a diferença de seu chute, tá bom? Claro que isso leva tempo. Então, vai ter que repetir várias e várias vezes, mas vai ter um bom resultado, tá bom? Vamos ver aqui agora como fica o chute. Chute lateral. Tá? Chute lateral. Beleza?
Vamos ver circular? Circular, mesma coisa. Tá? Tá aqui, ó. Lembra que o exercício era aqui, batia e voltava. Aí agora a gente coloca o aluno para levantar a perna. Pô! Trazer, ó. Observa. Pô! Ó. Observa como a perna volta, como se fosse. Ó. Encolhe ela. Tá? Tá na base, não. Pô! Cabeça. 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 Tá? Trabalha os dois lados. Beleza, galera? Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Deixe seu like, compartilha. Deixe os comentários se vocês já tinham visto os exercícios. Já faziam? Deixa aí, galera, que é muito importante. Tamo junto. Até a próxima. Sandar, like.